É assunto que vem da madrugada. Thiago Gardinale, ele fez o registro dessa batida. Thiago Gardinale, que percorre São Paulo, aconteceu, ele chega rapidinho. Thiago, conte pra gente, vamos lá. Acaba de acontecer um grave acidente aqui no viaduto Tancredo Neves, município de Osasco, envolvendo dois automóveis. Esse carro acabou batendo em um outro automóvel que foi parar ali na frente, depois da viatura da Guarda Civil Municipal. Inclusive, equipes da GCM de Osasco, que prontamente vieram aqui ao local para atender essa ocorrência. O viaduto foi interditado, né? Um acidente entre dois automóveis, Aureliana, e uma colisão que causou um grande susto, né? Um dos condutores. Positivo. A gente foi acionado aí pela nossa central GCOI aí de um acidente pela Tancredo Neves. Foi um acidente sem vítima. Aparentemente aí o veículo, pelo que informa, ele vinha em alta velocidade, não avistou o veículo que vinha na frente, aí vendo colidir na traseira do mesmo, causando aí um acidente aí de pequena monta. E a gente aí vai tentar aí verificar as partes envolvidas e verificar os procedimentos necessários. A guarda prestando todo o apoio, né, nesse momento, o automóvel que provocou o acidente aqui desse lado. Do outro lado, o automóvel aqui do seu Ivan. O senhor estava voltando do trabalho, tomou um susto, Ivan? Sim, um susto muito grande, né? Que acontece, né? O cara vem feito um louco, os dois tirando racha, né? E infelizmente fui vítima aí. Tinha um outro automóvel envolvido? Tinha, e o outro saiu fora. O senhor estava retornando, velocidade moderada, quando ele bateu na sua traseira? Com certeza, com certeza. Infelizmente, né? Acontece, né? Vou demonstrar o seu automóvel? Sim, pode. Foi até lá? Você pode mostrar pra gente? Sim. Ali? Foi até o outro lado ali, então realmente foi um impacto bastante violento, né, seu Ivan? Voltando do trabalho, foi surpreendido? Surpreendido, né? Infelizmente. O senhor até tentou dar partida no carro nesse momento aí. Não pega, né, porque estourou o pneu e travou a roda traseira. Tá aqui, o senhor falaria com a gente, só para esclarecer como foi o acidente? Só para o senhor contar. Não, só para o senhor contar pra gente como foi, eu né? O senhor está colaborando, amigo, desculpa, né? Desculpa, vacilei, tá? Sim. Errei. O senhor está colaborando com a guarda, dando as informações, né? Foi um. Amigão, por favor, mas não me venha com essa, por gentileza, amigão. Eu errei, tá? Exemplo. Eu bati. O senhor está colaborando com as informações aí, né? Sim, tá. Sim, estou. O senhor se machucou muito, não? Só um pouquinho, olha para mim. Tá.